Você? Zumbi. É você atirando zumbi? Aqui dentro. Foi você atirando zumbi, né? Agora foi. Vou tirar de novo, hein? Tô indo pro cantinho do muro aqui. Já chamou bastante coisa, né? Tem cara aqui no muro. Tem? Aqui. Deixa eu tirar. Matei. Tem mais? É só um. Não sei. Ó, tô correndo, saí da delega. Tô indo pro container aqui, vou me curar. Container, tá? Beleza. Eu vou pegar por fora do muro e em direção ao muro quebrado, tá? Onde você tava camperando aí. Tá. Essa bandagem. Do container. É do container. Tá, só aqui. É você. A delegacia botar as balas no buraco, eu já volto. É, ele tava com a automática, tava com a MP5 e uma coisa. Tem uma hunting scope, hein? Tava de MP5 e CR, carabina. Aqui mesmo, Galpão. Cuidado de tomar da janela, Galpão. Tem uma madeira aqui, muita madeira no chão. É, os caras estão fazendo base aqui mesmo. Sabe o que a gente faz, Ivan? Vamos dar a volta lá pra cima de Putoshka. É, campo aberto demais pra nozinho. Os caras podem pegar de nós da janela do Galpão. Agora, Eles foda-se. pegam. Cara, fizeram essas portas, as bases só pra isso? Ai. Pra ficar camperando dentro. Veio ao lado? Vem ganhar ao lado, atirando da janelinha. Vou atravessar a rua do outro lado. Pra casa do piano aqui. Você que tá pulando alguma coisa aí? Não tô pulando nada não. Tem alguém pulando aí. Eu acho que ele não sei. Portão azul. Tá aberta a casa do piano? Uma porta. Tô entrando. Você tá dentro? O cara não viu a gente, não viu a gente. Ele tá lá dentro, um cara. Fica de olho, fica de olho. Matou? Tem um na casinha aqui na frente. Frente aqui? É, essa casinha pequena. Não, tá na casa do. Ele tirou de onde? Do galpão e você? Lá dentro, ele tá lá dentro. Fazer o seguinte, peraí. Fuzilou na cabeça, mata. O que é? Mozinho na cabeça mata. Então melhoraram as partes, mozinho. Vou deixar só uma porta aberta no lockpick aqui. Cara correndo, Ivan. Quem volta? É, vai entrar. Ah, que sou eu. Para de correr, para de correr. Ouvi. Ele tá na direita. Fechei no lockpick ali, relaxa.
Ele tá se arrastando aí? Escuta. Matei, eu acho que eu matei ele varado na porta. Ele tava abrindo a porta. Vai carregar. Calma. Não dá cara, não dá cara. Ele tava... Eu vou dar um migué e vou recarregar. Tá vindo, tá vindo. Opa, tô tirando ele, tá fora. Sobe, sobe, sobe. Não vai, não vai, não vai, não vai, não vai, é exposto. Ele tá miado do lado aqui. Oi, vai. Ô, esse paradão aqui, ó. Matei dois, matei dois. Ei, ei. Boa, caralho. Tem três mortos. Ué? De onde eu tomei? What the fuck? Que porra foi isso aí? De onde eu tomei? Eu tava na escada. Lagou o servidor? Ué? Morreu ou desmaiou? Não, morri. Eu tava em cima da escada, porta fechada. Agachado na escada, tomei. Não tinha nenhuma visão de ninguém atirar. Ah não, esse cara tá lagado, olha isso, velho. O cara tá de hack, velho, não é possível. Olha isso. Olha lá, rapaz, ele me... Não tinha como me acertar. Quê? O cara tá de hack, velho, teleportando, eu matei ele. Exatamente o cara que tava parado, que eu tava vendo parado. Foi esse aqui o que te matou. Então, ele não tava morto ali. Eu vi o cara em pezão, ele não tava morto. Oi, vai. Ô, esse paradão aqui, ó. Matei dois, matei dois. Ei, ei. Boa, caralho. Onde ele veio parar? O que é que ele veio fazer aqui dentro, mano? Ele não tinha como vir parar aqui. Ele tava lá na escada, pingou pra dentro aqui, pingou ali pro meio e pingou aqui dentro. Não tinha como ser não, ô Lilito. Ping não, pô. K7 4. Tá, ele tá com a... Tá com a amp na mão. Tá com a amp na mão. Errei. Ele tá bugado na parede? Tá bugado na parede, pô. Aham. Ele correu pra parede. Hack não anda com loot. Hack só anda só com a armazinha ali e acabou. Tipo, é igual ele aqui. Tem mais, tem mais.
Acho que matei. Matei. Matei, matei. E morto. Finalizar ele. Mano, eu vou sair dessa porra. Tá tendo uns tiros por aí, Field, ô. Ah, ô. Tá sem Berezina aqui, né? Fazer o quê? Ela tá do meu lado direito aqui. Ah, tenho certeza que eu ouvi o cara colocando uma armadilha ali na porta. Armadilha de urso. Cara, eu vou tentar chegar na ponte. Eu vou arriscar. Opa, tô vendo o cara já. Opa, mais dois caras vindo. Matei um. Agora fodeu mesmo. Tô com uma leve impressão que eu matei um deles. Bem na boca tive a AWM, velho. Ele levantou. WTF, velho. Ela tava deitada aqui, mano. Onde que esse cara tá me atirando? Nossa, aqui eu não posso ficar inconsciente não, vai ter muito zumbi nessa cidade aqui.
Ela que joga o assistente tem que ser bom. É, esquece, mano. Se for bom do coração, nem joga essa porra. Perfect.